que vencer, darei eu a comer do maná escondido e dar-lhe-ei uma pedra branca e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece, senão aquele que o recebe. Essa é uma das grandes promessas para o vencedor. Não só para os vencedores que viveram naquele período negro da dispensação da Era de Pérgamo, mas para todos os eleitos, em todas as dispensações. E a nossa presença aqui, mais um dia, mais uma manhã, é uma prova de que somos vencedores. Estou falando, nesse instante, a vencedores. Irmãos, irmãs, quem nada tem em sua vida por preciosa, como disse Paulo. Irmãos que dão sua vida por esta palavra, por esta promessa. E nada temos em nossa vida por preciosa aqui nessa dimensão de lágrimas, tristezas, de angústias. Mas nós sabemos que depois de tudo isso, existe um peso eterno de glória que nos espera. Aqui, na página 184 do Livro das Eras, o profeta do Senhor diz, também diz aqui que ele vai dar ao vencedor uma pedra branca. E dentro, não sobre, mas dentro da pedra, um novo nome, que somente aquele que o recebe conhece. Ora, a ideia de um novo nome é uma ideia familiar. Abrão foi mudado para Abraão. Havia uma promessa envolvida na mudança do nome de Abrão para Abraão. Havia uma promessa envolvida na mudança do nome de Sarai para Sara, de Jacó para Israel, de Simão para Pedro, de Saulo para Paulo. Esses nomes ou ocasionaram uma mudança ou foram dados por causa de uma mudança. Mas havia uma mudança, uma promessa envolvida. Foi somente depois que Abrão e Sara e Sarai, né? Foi somente depois que Abrão e Sarai tiveram seus nomes mudados pelo Senhor que se tornaram aptos a receber o Filho vindouro. No caso de Jacó, ele teve que vencer. Depois foi chamado de príncipe. Houve uma mudança de um suplantador para um príncipe. De um Jacó, que significa suplantador, para Israel, que significa príncipe com Deus. É muito importante nós atentarmos para esta revelação. É o que todos nós éramos, é o que
todos nós, sem exceção, éramos suplantadores, enganadores, viemos ao mundo falando mentiras. Por nascimento, estávamos perdidos, destituídos da glória de Deus. Jacó não era, nós não somos menos culpados do que Jacó. Antes dessa experiência, antes dessa chamada, dessa mudança na sua vida, nenhum de nós era melhor que Jacó. E no caso de Simão e Saulo, quando receberam ao Senhor, a mudança deles veio. A mudança de Saulo, o perseguidor, para Paulo, perseguido. Jesus disse para ele, naquela experiência lá no caminho de Damasco. Ele passou a ser um perseguido, ao invés de perseguidor. Simão foi mudado de Simão para Pedro. Um pescador de peixe para um pescador de homens, pescador de almas. Quando somos chamados por Deus, há uma mudança. Acontece uma grande mudança nas nossas vidas. Uma grande mudança. Ninguém continua sendo a mesma pessoa. Simão não continuou sendo Simão. Saulo nunca mais. Nunca mais. Aquele Saulo, aquela natureza de Saulo, né? Que assolava as igrejas, prendia, castigava os crentes. Houve uma mudança muito grande, junto com a mudança do nome. E hoje, agora veja aqui, traz para nós hoje. Eu acho isso muito maravilhoso na meditação, nas eras da igreja, em todas as mensagens, em toda a Bíblia Sagrada. Desde o início, desde o Éden, passando por todo o Velho Testamento, todo o Novo Testamento, todas as eras, a gente lê a história desses homens de Deus e aí traz para hoje. Tudo foi escrito, tudo foi que ficou escrito na Bíblia Sagrada é para exemplo nosso. Agora note, e hoje cada um de nós é bom, é maravilhoso falar de Noé, falar de Abraão, falar de todos estes personagens, essas testemunhas, tanto do Velho quanto do Novo Testamento. É muito bom a gente estudar, a gente ler e trazer para o nós hoje. E hoje, cada um de nós, crentes verdadeiros, tivemos uma mudança de nome. Tivemos ou não tivemos? Recebemos um nome do qual nós não nos envergonhamos. Eu não me envergonho. Como Abraão não se envergonhava de ser chamado de crente Abraão. Nossos jovens não se envergonham. Na faculdade, nossos irmãos, nossas irmãs no trabalho, onde quer que for, não se envergonha da mudança, não se envergonha do nome que carrega. Um novo nome. Muitos há que se envergonham, fazem questão
de não ser chamado por esse nome cristão. Crente, cristão. Não. Muitos há que morrem de vergonha. Querem receber as bênçãos, os benefícios da vida cristã, mas não quer ser chamado de cristão, de crente. Se envergonham de andar com a Bíblia. Se envergonham de orar na hora da alimentação. Eu quero todas as bênçãos cristãs. Há muitos assim. Querem todas as bênçãos cristãs, mas não querem ser um cristão. Não querem ser chamados de cristão. Então, hoje, cada um de nós, crentes verdadeiros, observação, verdadeiros, tivemos uma mudança de nome, nós somos cristãos. É um nome comum a todos nós, sermos chamados de cristãos, irmão, irmã. Olha que tratamento bonito, irmã, irmão, minha irmã, meu irmão. Cristão, aquela moça ali é uma verdadeira cristã. Aquele moço ali é um verdadeiro cristão. Nossos vizinhos, hoje quase tudo parede e meia, né? Nossos vizinhos dizem, se existe cristão nessa terra, mora um aqui ao lado. Mora uma aqui ao lado. Quando você sai na rua, seus vizinhos te veem, diz, ali está uma verdadeira cristã. Um verdadeiro cristão no trabalho, no seu comportamento no trabalho, em qualquer lugar. Sua vida diz que você é um cristão. Sua vida é quem diz. Você não precisa ficar falando. Agora, mais um dia teremos outra mudança. Cristão é um novo nome. Mas nós vamos chegar nesse novo nome, o novo nome. Hoje fomos mudados. Então, um dia teremos outra mudança. Com certeza receberemos um novo nome. Além de cristão. Além de um vencedor, além, um novo nome, que ninguém conhece e sabe de uma coisa, melhor ainda, é que o diabo não conhece o seu novo nome. O diabo não conhece o meu novo nome. Ele me acusa de tudo usando o meu nome que eu tenho hoje, qual todo mundo se envergonha, né, do seu próprio nome. E é esse que o inimigo usa para nos acusar. É esse. Então, ele tem seu livro de registros, seu livro negro de registros, e tem lá todos os nossos pecados, tudo. Só que, quando nós alcançarmos este novo nome, o diabo vai ficar perdido. Vai ficar totalmente perdido. Deus não vai me conhecer, me reconhecer por esse nome que tenho hoje. Pelo esse nome que você tem hoje, tudo que o diabo sabe a respeito do meu nome, é esse nome humano que tem, Mauro. É só isso que ele sabe. Mas como é que ele vai chegar lá diante de Deus para me acusar, sendo que lá eu não vou ter esse nome que eu tenho hoje? Esse nome que às vezes eu brinco, será que quando eu nasci não tinha outro nome para pôr, não? Tinha que ser logo esse? Será que minha mãe, meu pai, não poderia achar um nome melhor, não? E assim, parece que ninguém gosta de seu próprio nome. Eu, pelo menos, tenho complexo com isso, disso, né? Mas o que vai adiantar o inimigo mostrar para Deus lá o meu livro? O meu não, o livro dele.
com esse nome humano lá. Deus vai olhar e dizer, não, não conheço isso aqui, não conheço. Deus não conhece. Não tem isso lá no céu, não. Mauro Luiz Cardoso, não tem isso lá, não. Samuel Cardoso, não tem isso lá, não. Não existe isso lá, não. Deus não nos conhece lá pelo nome humano que temos, que nossos pais colocaram em nós aqui, não. Então poderia muito bem ser que esse nome... Olha aqui, irmãos. Olha aqui. Li isso aqui hoje, eu gostei muito disso aqui, ó. Poderia muito bem ser que esse nome fosse nosso nome original e verdadeiro, escrito no livro da vida do Cordeiro desde a fundação do mundo. Tá vendo? Naquele livro pelo qual João chorava muito, porque ninguém podia tomar aquele livro. João chorava por quê? Porque todos nós estávamos perdidos, toda a raça humana estava perdida. Quando Adão perdeu o livro, perdeu o título, perdeu o poder, o livro voltou para as mãos do dono original, para as mãos de Deus. E a raça humana estava irremediavelmente perdida. E naquele livro, poderia muito bem ser que esse nome fosse nosso nome original e verdadeiro, escrito no livro da redenção, no livro da vida do Cordeiro, desde a fundação do mundo. Ele conhece o nome, mas nós não, ainda não. Um dia, por sua vontade, nós reconheceremos também. Vamos ver na pedra branca o nosso novo nome, o qual pode ser o que está escrito no livro da vida do Cordeiro antes da fundação do mundo. Que promessa, irmãos. Eu gosto muito de falar isso, muito, falo isso muito aqui, ó, isso vai muito além. Ah, vai muito além de qualquer interesse, de qualquer coisa, de qualquer mágoa, de qualquer sentimento, de qualquer interesse material, humano. Vai muito além de membro de igreja, membro de grupo, membro disso, de membro daquilo. Somos membros do corpo de Cristo. Estou falando a membros do corpo de Cristo, cujos nomes estão escritos, não é no hall de membros de uma igreja, não. É no livro da vida do Cordeiro. E sabe qual foi a tinta que Deus usou para escrever o meu novo nome lá no livro da vida do Cordeiro? Sabe qual foi? A tinta? O sangue de Jesus. O sangue do Cordeiro. Nosso nome foi escrito. Quem pode apagar? Quem? O quê? O que é que pode riscar o nosso nome do livro da vida do Cordeiro? Nada. De modo nenhum riscarei o seu nome. Se ele não risca, quem pode riscar? Amém. Graças a Deus. É tão bom a gente ler a Bíblia à luz da revelação. Caso contrário, a gente não vê nada, apenas uma leitura. Mas isso é maravilhoso, Senhor, isso nos encoraja, isso nos anima, isso nos traz mais convicção, isso nos faz amar mais ao Senhor, isso nos faz amar mais a Tua Palavra, isso nos faz amar mais este nome que nós recebemos aqui de cristãos, crentes em Cristo Jesus, cristãos. Que crê em Jesus Cristo, crê em sua palavra, crê no batismo do Espírito Santo, crê no arrebatamento, crê na vida eterna. Pai, nós oramos agora por cada família, por cada irmão, aí nesta sala, onde quer que estejam, oramos pela cura daqueles que estão doentes, que o Senhor possa enviar o Teu socorro para todos os Teus filhos,
que todas as bênçãos celestiais estejam sobre cada irmão e irmã agora que regozija comigo por ouvir esta palavra. Esse regozijo significa sensação de segurança. No poderoso nome de Jesus Cristo, o qual fez esta grande promessa, nós oramos. Amém. De Jesus, o Rei.